essa bicicleta motorizada, né? Do modelo Track, ela chegou para mim consertar. E eu tô suspeitando que é dentro da embreagem. Quando vai andar, o que acontece? Ela faz uns barulhos dentro do motor. Trac, trac. E muitos dos meus inscritos perguntam para mim: ah, minha motorizada fica fazendo muito barulho. E que barulho que é esse? Eu tava andando normal, de repente começou a fazer barulho. Então hoje a gente vai abrir a embreagem, tá, pessoal? Tô gravando aqui com uma mão só, né? Sozinho, né? E então eu vou tirar essa parte aqui. Eu já tenho no meu canal, vai no meu playlist, como sacar o eixo da embreagem, tá? Mas eu vou sacar esse eixo da embreagem aqui pra gente ver o que tá acontecendo, tá? E eu vou mostrar o defeito pra vocês, por que tá fazendo barulho, tá bom? Curta, compartilhe com os amigos nas redes sociais para nós crescer esse canal aí. Chegando aos 100 mil inscritos eu tenho um vídeo legal, tá, pessoal? Pra nós postar aí, já tá preparado o vídeo. Tá bom? Só que eu tô deixando para chegar aos 100 mil inscritos. Compartilhe com os amigos. E logo estaremos com 100 mil inscritos aí no canal. Tá bom? Olha, galera, para vocês verem a roda. Essa peça daqui, ó, ela tem hora que ela entorta lá, ó. Vai rodando. Olha lá, ó. Então, ó, tá vendo? Provavelmente tá quebrado o rolamento. Tá bom, pessoal? Então eu vou ter que abrir mesmo. Eu vou abrir aqui e na sequência eu mostro pra vocês, tá? Tirei o platô e vou girar a roda. Então o barulho que faz provavelmente é esse. Quer ver, ó? Vamos rodando ela. Ó, deu uma soltada. Olha lá, escutaram o barulho? Vamos ver de novo. Tá vendo como ele gira e entorta? Ó, agora soltou. Então provavelmente é a hora que o rolamento encavala. Olha lá, ó. Escutaram o barulho? E a gente vai abrir para ver se aí vamos consertar, pessoal. Então vocês ficam de olho aí, tá? Eu vou deixar sempre nos playlists aí para vocês olhar. Tem tudo ali. O que tiver acontecendo com a sua bicicleta, minha bicicleta tá fazendo um barulho, coloca no título, tá? Vai ser direcionado lá pro playlist. Ô, galera, olha para vocês verem, olha o barulho. Vou rodando, ó, fica olhando. Olha como ela tá torta, olha lá, ó. Tá vendo? Então quando tá andando tá fazendo esse barulho. É rolamento mesmo. Eu vou abrir e vou mostrar pra vocês. Então quando vocês verem que tá com barulho, vocês pegam e tiram. Os rolamentos tá querendo cavalar. A gente vai tirar pra ver qual peça tá estragada. Mas é na embreagem, tá? Representa que é dentro do motor. Eu vou tirar aqui e vou ver os rolamentos, tá bom? Galera, terminei de tirar o eixo. Olha pra vocês verem, ó. O rolamento do lado do pinhão tá estourado, tá? Olha pra vocês verem, ó. Caiu o rolamento aqui no chão, tá? Olha pra vocês verem lá o pedaço do rolamento lá dentro, ó. Então nós descobrimos o defeito. Porque que tava fazendo barulho, o rolamento tava remontuando. Agora é só tirar, vai dar um pouco de trabalho, né? Só bater lá pra cá, sai essa carcassinha, bate embaixo e em cima, tá? Vocês vão colocar uma chave lá pra cá, tá? Vai colocar bem atrás dela aqui, ó. Já tem um batentinho. Daí vai batendo um pouquinho de cada lado e ela sai, tá? Eu tenho no meu playlist lá como sacar esse eixo da embreagem. É bem facinho pra sacar. Daí nós vamos ter que tirar esse pinhão aqui. Mas eu tenho lá como desmontar o motor, tudo no playlist também. Tá bom? Curta, compartilha o vídeo com os amigos nas redes sociais. Vamos chegar a 100 mil, como eu disse. Chegando em 100 mil, eu já tenho um vídeo preparado para vocês aí, tá? É só trocar o rolamento aqui, tá pronto. E eu também vou deixar na descrição desse vídeo o link do canal Sinuca Gamer e também do Conhecimento Animais. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.